É rosa vermelha, avermelhada.
Assim é espetacular estar aqui, sem chuva, sem alguém. Mas apanharam pancada. Mas alguns foram parar ao hospital. Estava bonito desde o chiqueiro. A malta do gajo que foi fogo estava toda cá em cima, quase ao pé. Eles começaram a dizer: pá, isto não tens nada a estar a filmar isto, desgraça, não sei o quê. Só os gritos do acidente e apontaram com as coisas da câmara para nós.